nossa bandeira, tens belezas de encantar. És o meu berço natal, que aquece os corações. És glória de Portugal, tem cultura e tradições. Tens as danças e douradas, e os votos da partilha. As festas são afamadas em redor de toda a ilha. Os sinos a repicar, os impérios de encanto. Terceira és um altar erguido ao Espírito Santo. Minha ilha, minha luz, ó terceira de Jesus, tu és meu berço, onde minha mãe me embalou. Deixas de pensar de um dia poderes voltar à tua terra natal. As tuas casas caiadas e o cheiro do alecrim, as hortênsias nas estradas fazem de ti um jardim. As tuas igrejas belas nos convidam à oração. Lindas. Só um à parte. No segundo bolo havia também a quinta-feira de vinho, no segundo bolo. A quinta-feira de vinho faz-se no primeiro e faz-se no segundo. Para aqui de companhia, agora durante esta semana, aqueles que vão falando, geralmente aqui na praia não havia mordomias. Ok. Fazia, era a quinta-feira de vinho, uhum. Pibes com o vinho, e no sábado, claro, já estão uns chafates de pão, okay. E acho que está de uma volta na praia para os irmãos, okay. A levantar o pão para distribuir nos irmãos. O que se fazia numa semana, fazia-se na outra semana assim também. Nascia buscar o vinho só no primeiro bolo e ficava para os dois bolos. Eu acho que não. Okay. Até porque aqui, geralmente, eles aqui na praia, geralmente, ia buscar o vinho era o Porto Martins. Ok. A casa do Jogador, na altura, ele tinha quase. Exatamente. Era a força, eu acho que a ideia era ser eles procurar sempre lugar mais perto. E era o que aqui. Geralmente aqui buscar. Para aquilo que veio o cimento que eu tenho, eles iam buscar o Porto Martins. Daqui a pouquinho vamos ver as chafatas. As chafatas, geralmente o que fazem no sábado, uhum. É agora os chafatas, para depois ele estava à volta por causa dos irmãos, já levantou o pão, uhum. Para distribuir. O pão no tempo era tudo caseiro. Exatamente. Aquelas pessoas que não tinham forno, que não cozinham em casa, para comprar, uhum. Ou pagava quem cozou-se, para terem um pão também, para entregarem na despensa, para distribuírem o bolo no domingo. No domingo, no terreiro, sim senhor. É, pá, isto é o conhecimento que está. Exatamente. Pode haver aqui mais uns pequenos pormenores, coisa, mas a pessoa... Pelo menos aquilo que o senhor tem com conhecimento, exatamente. É, ok. Que vai passar, não é que vão... É que vão fazer. Isto é o que conheço. Ok. E para ti, imigrante, mesmo vivo,